Nova Era Games, jogos, consoles e acessórios. Link na descrição. Contra todos. Você tem permissão de contato. Errou! Surprise, motherfucker! Frente aguardando ordens. Frente caçador pronto para despacho. Sentinela pronta para despacho. Surprise, motherfucker! Surprise, motherfucker! Vante caçador pronto para despacho. Vante espera. Vante a caminho. Bom, galera, então esse foi o vídeo, velho, ensinando pra vocês como atrapalhar os noobs de fazer boost no BO2, beleza? Então eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já sabe, deixa aquele like, o favorito para ajudar na divulgação do vídeo e do canal. E me deixa um comentário o que vocês acharam desse vídeo, o que vocês acharam desse noob fazendo boost em pleno século 2017, moleque, beleza? Só uma coisa que eu tenho pra falar, galera, essa gameplay foi no Xbox One. Não vai até o final da gameplay, porque os caras desistiram depois que eu coloquei as duas sentinelas lá, velho. Os caras acabaram desistindo de fazer boost lá embaixo do mapa na Ryjack, beleza? Vamos tentar chegar aos 300 likes nesse vídeo, ajuda nós aí, deixa um comentário e é nóis, beleza? Então no mais era isso, vou me despedindo por aqui. Valeu, falou e... fui! E morreu. Get low when the whistle goes.